Chega, me faz feliz e some como primavera. O resto do ano fico à espera de vê-la novamente quando amanhecer. Veio num sopro de esperança, exalando o desejo. Tal sonho não passou de apenas quimera. De vera eu já deveria bem saber que quando você sai assim sem me avisar, você deixa o vento incerto te levar, e eu aqui me cerco de desilusão. Eu até tentei um dia te trancar aqui, mas se você quer mesmo me seguir, não sou eu quem irá dizer não. Chega, me faz feliz, some como primavera. O resto do ano fico à espera de vê-la novamente quando amanhecer. Veio um sopro de esperança, exalando o desejo. Tal sonho não passou de apenas quimera. De vera eu já deveria bem saber que quando você sai assim sem me avisar, você deixa o vento incerto te levar, e eu aqui me cerco de desilusão. Eu até tentei um dia te trancar aqui, mas se você quer mesmo me seguir, não sou eu quem irá dizer não. Irá dizer não, irá dizer não, irá dizer não, não, irá dizer não, irá dizer não, irá dizer não. A minha música, ela vem muito da cultura de Montes Claros, que é minha terra natal, né? Tem muita coisa dos congados, né? Das manifestações religiosas. E eu cresci com isso, né? E em casa, minha mãe sempre cantou, o meu avô foi músico, não o conheci, mas eu conheci um aluno dele, que hoje tem 92 anos, que tocava as coisas que meu avô ensinou para ele. Então eu sempre cresci nesse ambiente de música, assim. Mas a minha formação mesmo veio muito depois, com estudo mesmo formal, de violão erudito, violão popular, e a música mineira em si, né? Que também foi uma grande escola, principalmente o Clube de Esquina. Eu formei na Universidade Bituca, né? Onde os professores todos trabalharam com o Milton Nascimento, então eu sofri essa influência, assim. Eu acho que se eu posso dizer que eu sou alguma coisa, é que minha música é uma música mineira.
céu é azul, de norte a sul, assim prevalecerá. Através das instáveis estações, o mato crescente, a areia da praia não mudarão de lugar, pois não deixariam só a montanha e o mar. Como podemos ser dois sem obedecer às leis, andando na contramão do caminho natural? O sentimento evolui para algo sem nominação, e terminamos assim então, sem entender. O vento convida o canavial para um baile sem fim, assim como a lua quando incita a maré a dançar. O nosso querer, a nossa atração, todo esse afã não pode se contradizer, precisa ser fluido como o rio ao encontro do mar. Como podemos ser dois sem obedecer às leis, andando na contramão do caminho natural? O sentimento evolui para algo sem nominação, e terminamos assim então, sem entender. Ela já trabalha com a Renato Feliz Santana na fábrica lá de Feliz Santana.